Plot do Stephen King. Stephen King, se vocês ainda não perceberam aqui no canal, ou se são novos aqui no canal, bem-vindos, é um dos meus autores favoritos. Apesar de eu dizer que ainda não li muita coisa do autor, o autor já publicou à volta de 70 livros. Este foi o meu 20º livro do autor e eu sinto que ainda só estou no limiar da obra dele, apesar de já ter lido alguns dos pilares dessa obra, mas tenho ainda muito, muito ainda por explorar. Este livro foi o segundo livro que o autor publicou em 1975, há muitos, muitos anos atrás. E para mim, quando eu percebi que, quando comecei a ler o livro, não sabia que tinha sido o segundo livro do autor. Mas quando fui ver a data de publicação do livro, porque é algo que eu gosto de ver, apesar de não é algo que eu esteja particularmente atenta sempre, neste caso chamou-me a atenção e eu fiquei com curiosidade em saber, ao longo da biografia do autor, onde é que se inseria este livro? E este inseria-se logo a seguir ao Carrie, que foi o primeiro livro do autor, publicado, e este é o segundo. E eu achei isso muito interessante porque há tanto de essencial à escrita do Stephen King neste livro, que eu já vi em vários... Já vi, não. Já li em vários livros do autor ao longo da sua carreira como escritor, que eu achei isso extremamente interessante. E por isso mesmo era algo que também queria chamar aqui a atenção. Ora bem, sobre o que é este livro? Salem's Lot é uma cidadezinha por trás do sol posto e quando começa o livro é uma cidade fantasma. Ninguém sabe o que é que aconteceu nesta cidade. Foi uma cidade que de quase um dia para o outro deixou de ter habitantes. Há quem procure as pessoas que desapareceram e que tente falar com elas, mas por norma as pessoas não querem falar sobre as coisas que se passaram em Salem's Lot, nem querem falar sobre as suas razões por terem abandonado Salem's Lot. Cidades fantasmas é algo que é bastante recorrente nos Estados Unidos, especialmente naqueles estados mais interiores, porque ao longo dos tempos é normal que certas cidades morram. Talvez na Europa não seja algo tão recorrente, mas nos Estados Unidos, quando haviam cidades mineiras, entretanto a mina fechou, não há mais nada a prender as pessoas àquela cidade, é normal que ao longo dos tempos as pessoas vão abandonando estas cidades. Aqui no caso de Salem's Lot, não quer dizer que fosse uma cidade mineira, mas eu quis dar este exemplo porque é algo que acontece muitas vezes em histórias contadas por americanos, até mesmo em filmes, cidades fantasmas e coisas estranhas que acontecem nessas cidades. E nós vamos depois, no resto do livro, descobrir o porquê desta cidade se ter tornado uma cidade fantasma. Curiosamente, é o primeiro livro do Stephen King em que aparece uma personagem principal, que é escritor. Isto é algo que é extremamente recorrente na obra do autor. Neste caso, este escritor, a ação não se centra exclusivamente à volta dele, mas é uma personagem muito relevante para a história. Temos também algumas partes, uma cena, a minha cena preferida do livro, que não tem nada a ver com a coisa principal, é apenas uma... Foi uma maneira de nos apresentar uma personagem interessante e que, ao mesmo tempo, relevante para o resto da história. É sobre, portanto, este episódio específico que eu gostei bastante, é sobre um miúdo que faz... Como é que eu ia dizer? Ele é, novo, ele é relativamente novo na cidade. Caixa de óculos, não é propriamente a pessoa mais alta lá do sítio, nem é mais forte, mas o miúdo é inteligente. E como é inteligente, obviamente, que chama a atenção aos bullies que não são assim tão inteligentes e que não gostam que os outros lhe passem por cima. E então ele vai fazer frente a este bully e vai ridicularizá-lo à frente de todos os outros colegas e essa cena está. Se vocês conhecem a obra de Stephen King, mas não ficam a saber, que enfrentar bullies ou bullies é algo que também é muito recorrente aparecer nos livros do Stephen King.
Talvez por ele ter sido professor, talvez por ele ter sido, ou ter passado por bullying, não sei. Não sei qual é a razão de isto ser recorrente na obra dele, mas é recorrente em várias histórias. Por exemplo, no Stand By Me ou The Body, que é uma novela do livro Different Seasons, existe personagens bullies. No It, existem personagens bullies. Qualquer um deles ajudam a construir a história e ajudam também a caracterizar as personagens principais. Eu acho que isso é algo extremamente interessante e daí quando eu ter visto, quando ter visto não, quando li essa cena aqui no livro, que foi logo ao início, as partes que está aqui marcada, portanto, página 62. Eu fiquei logo, yeah, gosto desta cena. E é muito interessante ver que é algo que continua presente depois noutros livros mais para a frente da carreira do autor. Não acho que seja um livro particularmente meta medo. Porque eu terei que falar mais sobre o que é que me mete medo ou o que é que não me mete medo. Isto depende de cada uma das pessoas, mas eu não achei que este livro fosse muito a meter medo. Talvez o The Shining seja mais. Pelo menos tem partes que pode ser uma mistura de gore com. Ou nojo. Não sei, eu acho que assim. Livros do Stephen King, às vezes é difícil dizer o que é horror ou não é, porque depende daquilo que cada um tem medo e por isso mesmo. Ou depende de como as cenas estão escritas, porque há cenas noutros livros do Stephen King que eu li, que eu leio e estou ali, yeah, isto está bem escrito, isto é mesmo para nos fazer sentir medo ou aquela sensação de arrepio nas costas. Os pelos do corpo a levantarem-se, mas não quer dizer que eu tenha essa reação física àquilo que estou a ler. Mas eu percebo que está bem construído e que está mesmo feito para as pessoas sentirem essas coisas. E eu gosto apesar de a minha reação física provavelmente será rir e não propriamente sentir medo. Não sei explicar porquê, não vamos falar sobre isso. No entanto, neste livro eu não achei que tivesse assim momentos desse género. Como a capa deve indicar, ou se vocês também não sabem, eu vou explicar agora a seguir. Este livro é inspirado por Drácula, do Bram Stoker. Portanto, se vocês conhecem a história do Drácula, poderão não gostar do Salem's Lot ou poderão gostar, porque eu acho que isto é uma modernização, ou reconto, do Drácula, apesar de não ser completamente a mesma história, há várias coisas que são muito semelhantes. Eu ainda não li o Drácula. Eu pensei quando lesse este livro, ler este ao mesmo tempo, mas ainda bem que não o fiz. Li este livro sozinho, gostei, gostei bastante. Mas este provavelmente nos próximos anos será lido. Porque eu agora também fico com vontade de o ler exatamente para comparar uma coisa com a outra, apesar de se calhar não são comparáveis. Portanto, não é de. É um livro que mete vampiros e depois nós temos algumas personagens que vão lutar contra os vampiros. Não é um livro rápido. O Stephen King desenvolve muito, mas mesmo muito, de uma maneira cuidada, não só as relações entre as pessoas desta pequena cidade, mas também os desenvolvimentos que levaram à epidemia, vamos chamar-lhe assim, de vampiros e maneiras e os vários acontecimentos que fizeram com que os vampiros tomassem conta de Salem's Lot, ou Jerusalem's Lot, que é o nome completo desta pequena cidade. E isso é muito interessante e é algo que também é recorrente na obra do autor. Há obras que a pessoa começa a ler e pensa assim, ah, mas quando é que alguma coisa acontece?
Quando é que eu vou ficar com medo? Quando é que. E ele primeiro faz-nos simpatizar com as pessoas. Às vezes até são pessoas que nós não, nem devíamos ter nenhuma simpatia por elas, porque não são boas personagens, não são boas pessoas, mas eles faz-nos sentir alguma afinidade por elas, antes que algo lhes aconteça. E eu penso que isso talvez seja mais presente na sua obra mais antiga. Eu as coisas mais recentes confesso que li pouca coisa, mas tenho a ideia que talvez seja mais fácil isso acontecer. Estou-me a lembrar do Cujo, que eu li também este ano, e que também senti que era assim, lento, no desenvolver das coisas, mas que não deixou de ser interessante. Um outro livro que eu tenho que falar referente a este livro, o The Haunting of Hill House, de Shirley Jackson. Porquê? Porque a história começa com uma das nossas personagens principais, o Ben, que é o escritor, obcecado com uma casa que é a Marston House. Parece o primeiro capítulo do The Haunting of Hill House, de Shirley Jackson. E que eu acho que defino muito, porque a primeira parte do livro é muito à volta desta casa, que é uma casa que está ligeiramente superior, ao resto da cidade, é uma casa que está abandonada há anos e que é dito que é uma casa assombrada e que tem uma história muito estranha. Os últimos anos da casa também não eram propriamente flores que se cheirassem. Portanto, é uma casa que está, de certa maneira, a assombrar a cidade. E eu posso deixar na descrição aquilo que eu vou ler, portanto, a tradução para o português, portanto, o primeiro parágrafo. Não sei se vou deixar ou não, mas de qualquer maneira vou ler. Então, aquilo que é a entrada de The Haunting of Hill House, ou das primeiras linhas. No live organism can continue for long to exist sanely under conditions of absolute reality. Even larks and katydids are supposed, by some, to dream. Hill House, not sane, stood by itself against its hills, holding darkness within. It had stood for 80 years, and might stand for 80 more. Within, walls continue upright, bricks met neatly, floors were firm, and doors were sensibly shut. Silence lay steadily against the wood and stone of Hill House, and whatever walked there, walked alone. E se isto não vos dá vontade de descobrir mais sobre a Marston House, ao menos que vos dê vontade para começar The Haunting of Hill House. E foi uma das razões por eu também estar a ler este livro, ou estar a começar a ler este livro, juntamente com ser um livro para um grupo de leitura. E outra razão é Shirley Jackson ser uma das minhas autoras favoritas. E se não sabiam, Shirley Jackson é uma inspiração para o Stephen King. Apesar de eu acho que o Stephen King. Como é que eu ia dizer isto? Shirley Jackson é muito psicológico. Ou seja, acaba por tudo passar muito à volta de cabeça das personagens, maneira como elas se inserem ou não no meio à volta delas. Normalmente é porque não se inserem no meio à volta delas. Vivem muito no seu próprio mundo, e de qualquer maneira estão um bocado desconectadas com o resto. E eu disse desconectadas no feminino, porque a maior parte das vezes as personagens são femininas. E estas personagens são também uma extensão da Shirley Jackson. É uma generalização, sim, mas está perto da verdade. Segundo a biografia da autora. Stephen King. Somente nos contos, mas não só, vai um pouco mais longe do que a Shirley Jackson, na medida em que ele gosta de explorar tudo aquilo que possa ser um pesadelo, tudo aquilo que possa ser aterrorizante. E não quer dizer que o terror seja fantasia, seja espíritos ou seja algo que nós possamos achar que não é irreal. O terror podem ser os outros. O terror pode ser alguém com segundas intenções.
O terror pode ser o que quiseres. O terror pode ser o bicho-papão que se esconde debaixo da tua cama, o bicho-papão ou do boogeyman que se esconde no teu, por trás do teu armário, o desconhecido, qualquer coisa. O Stephen King sabe explorar muito bem os medos das pessoas, sejam eles o que forem. Portanto, para mim a grande maestria deste autor é exatamente isso. E agora chegamos ao final e a minha pergunta é: isto foi uma review? Espero que sim. É um livro que eu gostei. Não, talvez não seja o melhor do Stephen King. Pode até ter um final insatisfatório para algumas pessoas. Eu já tinha uma noção do que é que seria o fim, porque li a última página sem querer, enquanto estava a ler o livro, portanto eu já sabia onde é que, para onde é que a história ia. No entanto, gostei da viagem, também estava à espera, em parte estava à espera que fosse como fosse, por conhecer ligeiramente a história do Drácula, do Bram Stoker, apesar de ainda não ter lido o livro. Refiro isso novamente, mas é interessante como um livro vai fazer outros dois e que eu acho que estão muito ligados a este. Não é propriamente o livro por onde eu recomendaria começar a ler Stephen King, mas eu acho que vou fazer um vídeo sobre isso, até porque já me aconteceu estar a falar com pessoas online. Sobre pronto começar a ler Stephen King, e eu acho que depende muito do tipo de histórias que vocês gostem, e acho que há livros que definitivamente não devem ser os primeiros que vocês devem ler deste autor, e por isso mesmo acho que vou fazer um vídeo sobre isso. Por hoje é tudo e até ao próximo vídeo.